Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! O catálogo Mandela. Bom, esse vídeo aqui é lá do canal Eu, Ipe e, bom, tá com cara de vídeo de terror, alguma coisa de conto de terror. Então estarei vendo com vocês aqui naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Isso aqui também foi um dos pedidos de membro, estarei vendo com vocês com o maior prazer. Bora ver do que se trata esse catálogo Mandela, beleza? Com certeza. Mas antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você for novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Reiters, a poderosa Black Shark está ali. Pegue e beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Aproveita que deve ser alguma coisa de terror, vou apagar a luz e sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro. Depois da vinheta. Valeu, a. Caso você não tenha notado, a gente meio que tá numa maratona nesse canal. A maratona dos ARGs, Analog Horrors e qualquer coisa que eu achar legal. A gente começou lá atrás com Gilbert Garfield, que eu simplesmente tava fazendo aquele vídeo pensando, mano, ninguém vai ver isso. Mesma coisa foi com Rapchild. Quando eu começo a produção de algum vídeo meu, eu sempre faço primeiro a thumb. Primeiro, sim, inclusive, que o roteiro. E quando eu vi a thumb daquele vídeo pronto, eu pensei, mano, ninguém vai ver isso. Por último, a gente teve os Rabbit Holes, que eu achei super legal tratar sobre. Inclusive, tem mais coisa vindo aí. E agora a gente vai ir de cara no maior inimigo desse canal. Por que maior inimigo, você me pergunta? Simples. Porque quando isso aqui tava bombando, eu quis fazer vídeo da série de Analog Horror, que é uma literal cópia dessa. Pelo menos na montagem. Que fique bem claro que as histórias são muito diferentes. E não me leve a mal, eu não tô cuspindo no prato que eu comi e repeti 3 vezes. É só que eu já recebi tantos comentários querendo que eu falasse de Mandela Catálogo no meu canal e eu sempre respondia com um não, que é até meio contraditório eu trazer ele agora. Sim. Mas como o nosso querido Alex Kister, criador dessa série, anunciou 2 semanas que a gente vai ter mais um episódio dessa série super confusa, eu decidi trazer isso pro canal. Okay. Nesse vídeo eu quero explicar a origem e o que são os Alternates, a maior ameaça do universo de Mandela Catalog. Nossa, o que é um jogo? Que merda é essa? O catálogo Mandela, Introduction. Vamos lá, vamos ver. Eu vou começar te explicando o que é um doppelganger fora da série. Sim, se tu não sabe, os alternates de The Mandela Catalog existem na vida real. Doppelganger é um sósia teu. Imagina que tu tá indo pra escola e da janela do ônibus tu vê tu mesmo. Mas tu tá diferente. Tu sorri pra ti mesmo, só que com um sorriso malicioso. Bom, se isso acontecer contigo, é um mau sinal. Na maioria dos locais onde os doppelgangers são citados, desde lendas da internet a... Ah não, é o espelho. Caraca, que susto. O espelho grande que eu coloquei ali. Oi, gostoso. É a mitologia nórdica? Sim, eles existem nela. Tu vê o teu doppelganger quer dizer que algo terrível tá pra acontecer. Pois bem, em alguns lugares isso quer dizer uma ida dessa pra melhor bem horrível e dolorosa, e em outros lugares não quer dizer nada. É só o teu sósia. E em Mandela Catalog, o criador levou esse conceito pra um patamar bem mais pesado e mórbido. Isso porque se tu vê o teu doppelganger, isso quer dizer loucura. Isso porque ele vai te infernizar e te assombrar tanto a ponto que tu vai se fazer ir dessa pra melhor, entendeu? É, dá pra continuar. Tá. Cuidado necessário. Por favor, explique pra nós, pra não... Durante esse vídeo, a gente vai passar por alguns dos vídeos do canal do Alex Kister. Okay. E eu quero muito que vocês entendam como essa série é importante pro Analog Horror no geral. Uhum. Sabe esse padrão de rostos estranhos, lado a lado? Esse mesmo que a gente vê em jogos, Rapchild e The Smile Tapes? Então, foi o Mandela Catalog que criou. Isso que eram pra ser só cenas de diálogo, se tornou um padrão. Só pra vocês verem como essa série é influente. Delipe. Enfim, Ferto. The Mandela Catalog Volume 1. Esse vídeo é bem longo pros padrões de Analog Horror. Enquanto os que a gente vê não tem muito mais do que 1 minuto, esse aqui tem 15. Pois é. O vídeo começa com um comunicado do governo dos Estados Unidos, no ano de 1981. No caso, existe uma ameaça atacando a população. O vídeo mesmo descreve essa ameaça como uma ameaça imprevista, chamada de Alternate. As 3 primeiras recomendações é que tu fique em casa, feche todas as portas e janelas, sim, e que tu tenha uma arma de longo alcance. Tudo pra poder se defender dos tais Alternates sem precisar chegar muito perto. Serve a Black Shark? Serve, né? Com certeza, porque, né?
mais poderosa do mundo, enfim. É verdade. Bom, pra te saber se tu teve ou anda tendo um encontro com um Alternate, é muito simples. Ele vai ser basicamente igual a ti. Ou ele vai ter anomalias corporais bem visíveis. De duas, uma. Se tu ter contato com algum deles, o recomendado é correr e se esconder deles. Oxa. E se algum deles entrar na tua casa, a recomendação é se esconder também. E não manter contato com eles. É primordial tu não responder eles, nem demonstrar nenhum tipo de medo. Porque lembra que eu citei que eles te enlouquecem até tu não aguentar mais? Então, é nesses encontros que eles vão tentar te analisar justamente pra saber os teus medos e angústias, pra usar isso contra ti depois. Oxi. Nessa hora o vídeo é cortado, como se alguém mudasse a fita, e a gente é apresentado ao método de segurança mais perigoso do mundo, o princípio Fink. Fink. Tá, que abreviação é essa? T-H-I-N-K. Fink. Passo 1. Conte a uma autoridade sobre o que tu viu. Passo 2. Impeça todo e qualquer tipo de movimento do Alternate. Passo 3. Identifica o tipo de Alternate que tu tá lidando. Sim, tem mais de um tipo. Mas a gente já fala disso. Oxi. Passo 4. Neutralize o Alternate. Por isso é importante ter uma arma. Por último, mas não menos importante, termine consigo mesmo. Não tem espaço suficiente pra vocês dois nesse mundo. Oxi. Ok. Depois disso, o vídeo nos apresenta os tipos de Alternate. O tipo 1 são os Doppelgangers. Eles são uma cópia perfeita de ti. Quando a gente vai passar pro tipo 2, o vídeo é cortado e a gente vai direto pro tipo 3. Eles são as anomalias que eu citei. Sim. É daqui que vem aquela famosa foto que é simplesmente bizarra. Enfim, sinistro. Olhando pra tudo que a gente tem até agora, a única coisa que fica na minha cabeça, eu não sei se fica na tua, mas na minha ficou, por que que o vídeo que em teoria deveria me dar instruções de como me livrar dos Alternates diz que eu deveria acabar com tudo? É muito suspeito, ainda mais pensando que ele veio diretamente do governo dos Estados Unidos. Nem? É. Vamos continuar. Ainda nesse mesmo vídeo, a gente tem acesso a um vídeo de treinamento pra polícia do condado de Mandela. Somente as autoridades do condado deveriam ter acesso a esse vídeo, ou seja, a gente não devia ver. O vídeo é bem genérico, ele é um tutorial de como agir em caso de chamados e coisas do tipo. Mas as coisas ficam estranhas no final dele. Quando ele finalmente explica como eles devem agir se o chamado for algo relacionado a Alternates, é dito que se alguém ligar pedindo ajuda porque viu um Alternate, a polícia não deve ajudar, não importa o quão desesperado a pessoa esteja. Como assim, bicho? A única bicho? Coisa que a polícia tem permissão pra fazer é dizer que a ajuda tá a caminho. Mas isso é só papinho. Não tem ajuda nenhuma. E eles também não podem deixar... Aparecendo até a realidade da nossa vida quando nos chama... Enfim, deixa eu ficar quieto que é melhor. A ligação muito longa. Eles não podem responder muitas perguntas. Isso porque essas informações podem acabar revelando o medo tanto da pessoa que tá ligando, quanto do policial que atendeu. Oxi. Basicamente, se tu viu um Alternate, já era. Ninguém vai te ajudar. Apesar de terem vídeos de ajuda mandando tu falar com a polícia, isso não vai fazer diferença nenhuma. A queda do trono. Ih, rapaz. O cara ainda bota um cara andando na floresta escura para um garai. Bom, de toda essa minha explicação, essa parte que a gente chegou é a chave final do que é o catálogo de Mandela. Então presta bem atenção, porque a gente vai voltar muito no tempo. Mais especificamente no dia... Ai, caraca, peraí. O que é, amor? Tô gravando. Ai, meu Deus. 2 horas depois... Vamos lá, gente. É minha esposa pedindo um conselho de uma foto. Enfim. Dia do nascimento de Jesus. Overthrown. Deixa eu voltar um pouquinho porque eu agora me perdi. O que é o catálogo de Mandela? O que é? Então presta bem atenção, porque a gente vai voltar muito no tempo. Mais especificamente no dia do nascimento de Jesus. Overthrown. Overthrown começa com um desenho bíblico. Nele a gente pode ver dois pastores recebendo uma mensagem do anjo Gabriel. Ele chega ali pra eles pra dizer que aquela noite o salvador de todos iria enfim nascer, Jesus Cristo. Só que na hora que ele vai embora junto de outros anjos, um bug acontece no vídeo. Ok, logo após isso a frase "alegre-se, Jesus nasceu" aparece na tela. Depois o próprio anjo Gabriel aparece de novo pra falar com alguém. Só que algo acontece. I am the... Nessa parte o vídeo trava, e pela legenda do YouTube dá pra ver que tem um código aqui. E traduzindo isso, a gente tem algumas falas. E em uma delas, essa coisa que certamente não é o anjo Gabriel, diz que ele é o único e verdadeiro salvador. Obviamente se referindo ao nascimento de Jesus Cristo, como se ele não fosse o tal salvador que havia sido citado pros pastores. E ele também diz que José é o próximo. Gente...
Me deu um pequeno calafrio aqui, eu não sei por causa de quê, mas vamos lá. Pra ser bem sincero, eu não entendo muito da Bíblia e eu não sei se José é alguém importante dentro da história bíblica, mas enfim. Bom, José foi uma pessoa muito importante na história bíblica, sim. É, ele foi uma das pessoas ali que teve um papel importante ali, ele foi o segundo governador lá do Egito, né? Se eu não me engano foi ele, que eu esqueci, é que o Antigo Testamento eu quase não leio, mas ele foi jogado na prisão por causa de uma coisa que ele não fez. Enfim, aconteceu uma série de coisas, né, na vida dele. Mas a descendência ali de Jesus, no caso, até chegar em Jesus, passa por ele também. Ele é citado aqui nessa história. Ah. Na cena seguinte, a gente vê esse tal encontro desse anjo, quer dizer, esse não anjo, com José. O José tá dormindo, mas enquanto ele dorme, esse anjo, que não é anjo, começa a falar o seu plano maléfico. Okay. Ele diz que vai saber o medo das pessoas, exatamente como os alternates fazem, e que ele vai enganar os pastores. Depois disso, a gente volta a ver os mesmos pastores de antes, e esse anjo caído vai lá falar com eles. A gente sabe que o anjo Gabriel não é esse anjo. Isso porque o rosto do anjo Gabriel nesses vídeos aparece nitidamente. Sim. Já o dessa coisa tá sempre distorcido ou censurado. Oxi. E nesse encontro específico, ele fica censurado. O clima fecha e os pastores se assustam com a aparição do suposto anjo Gabriel. E ele consegue enganar os pastores exatamente como ele disse pra José que ia fazer. Ele se diz ser o verdadeiro salvador e fala mais algumas coisas que, sinceramente, não vale a pena citar. Apenas saibam que isso aqui não é um anjo. Okay. É o oposto disso. Sim, sim. Depois dessa cena bizarra, a gente vê esse salvador se vangloriando. Consegue ver? Eu os enganei. Mentes tão fracas. Beleza, agora a gente vai avançar legal nessa série. Ok. Exhibition. No vídeo Exhibition, em certa parte, a gente vê um trecho de uma animação. E no caso, ela se passa minutos antes do Noé sair com a arca dele pra evitar o dilúvio, junto dos animais e a sua família. Até que ele recebe uma visita do mesmo ser que a gente viu da outra vez. Só que agora bem mais assustador. Basicamente, ele pergunta por que Noé foge do medo que ele tem e que ele vai ser punido por resistir à mensagem dessa coisa aí. Coisa, a punição que o Noé vai sofrer vai ser levar uma outra criatura disfarçada dentro da arca. Criatura essa que ele não vai conseguir identificar, não antes de coisas terríveis acontecerem. E é, a história da Arca de Noé e muito provavelmente a história bíblica inteira de fato aconteceu em Mandela Catalog. E no caso, Noé acabou levando o primeiro alternate consigo na arca, salvando ele sem querer do dilúvio. E por conta desse descuido de Noé, a gente vê tudo o que aconteceu nesse universo acontecer. Uma teoria que eu vi no canal do Zedin há muito tempo, eu não sei dizer se foi ele que criou ela ou não, mas enfim, créditos a ele. Na teoria dele, ele diz que esse anjo Gabriel não é o anjo Gabriel, e sim que ele seria o próprio diabo. E que os alternates são invenção dele. Eu gosto dessa teoria porque ela faz sentido e dá uma origem de fato pros alternates. Eles foram criados e colocados na arca por Satanás. Nossa, tô parecendo um tio velho falando das teorias. Chip da besta. No caso, isso tudo foi um plano pra acabar com a civilização. No caso, isso tudo foi um plano pra acabar com a civilização que Jesus tentaria tanto salvar. Ai, ai, ai. Quando eu tava escrevendo esse roteiro, eu criei a minha teoria. Na minha teoria, essa coisa que se diz ser um novo salvador seria um alternate de Jesus Cristo. Ela até funciona como teoria. Ele se dizendo ser o único salvador e enganando a todos. Só que ela é quebrada, porque essa coisa aparece antes do dilúvio acontecer. Ou seja, o menino Jesus não era nem nascido. Não tem como isso ser um alternante de alguém que não nasceu. Por isso eu gosto da teoria do Zedin. Faz sentido e me agrada. Bom, essa seria a origem mais pé no chão dos alternates até agora. Eu digo que pé no chão não é, porque eu tentei usar o mínimo possível de teorias mundo afora nesse vídeo. Okay. Eu gosto delas, mas eu quis me basear somente no que a gente tem no canal do criador pra fazer esse vídeo. Eu vou trazer mais vídeos contando a história em si e os personagens. E acreditem, essa série é bem complexa e confusa. Por isso, muito primeiro, mesmo eu quis explicar pra vocês os alternates. Okay. Mas enfim, muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Meu nome é Ipe e tchau. Valeu, Ipe. Tamo junto. Deixa eu ver aqui, eu acho que não tem mais nada no final aqui. Bom, gente, deixa eu dar um pause aqui, terminar a gravação aqui. E é isso, gente. Esse daí foi o Ipe trazendo aí a história de catálogo Mandela, né? É, cara, assim, é bem confusozinho mesmo e ao mesmo tempo um pouquinho macabro. Tô sendo sincero com vocês, eu senti um pouquinho de arrepio aqui, né? Não que eu acredite nessa teoria, óbvio, né? Mas mesmo assim, a forma de contar, o que aparece, as coisas assim que parecem de coincidência, dá aquele friozinho na barriga, né? Tá ligado? Aquela coisinha meio estranha que... enfim. Tu é quem, mano? Agora essa parte aí do Noé, cara, ele levando o alternate dentro da arca e agora por causa disso, por causa do discurso de Noé, agora tem o... Enfim, cara...
Essas teorias, cara, me fazem rir. É, enfim, ali só entrou a mesma família de Noé, né? E ali, que eu saiba, não tinha nenhuma alternate ali, né? Mas, sei lá, né? Vai falar que o cara se transformou em animal, depois se transformou em gente, passa... enfim, é um negócio meio esquisito de falar, cara, sei lá. Bom, gente, de qualquer forma, parece que tem uma série desse negócio aqui. Eu confesso que me deixou, assim, um pouco... apreensível, né? Apreensível de certa forma, embora eu não acredite nessas paradas e tal. Mas mesmo assim, eu achei uma boa história pra contar e também pra trazer. Caso vocês queiram que eu traga aí, caso ele tenha feito aí alguma outra parte sobre esse assunto, se vocês quiserem, deixem nos comentários, tá bom? Embora tenha sido o mesmo que sugeriu esse vídeo, mas se vocês quiserem a continuação, é só falar que eu trago pra vocês, tá bom? Gente, eu vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos, até a próxima e valeu!